apoio para serem aprovadas no plenário, essas duas propostas e também na Câmara? Quando o senhor fala para agora... Eu considero a votação da PEC do senador Oriovisto, que foi relatada pelo senador Espiridião Amin, relativamente às decisões monocráticas, havia um público considerável de senadores e senadoras na Comissão de Constituição e Justiça e a matéria foi aprovada. Obviamente, agora nós vamos submeter ao Colégio de Líderes. Não necessariamente a interesa da proposta deve prevalecer, pode haver posições divergentes em relação a prazo de pedido de vista, por exemplo. Mas é uma discussão que nós vamos submeter ao Colégio de Líderes, na sequência vamos submeter ao plenário para ver o entendimento da maioria e decidir sobre isso. E, igualmente, mandatos de ministros do Supremo Tribunal Federal, que é uma tese, repito, honesta, que sempre foi tratada no Parlamento. Eu me lembro no começo do ano que isso foi muito debatido. Naquele instante, a todo instante, inclusive, se falava sobre impeachment de ministros do Supremo, e a minha posição sempre foi de ter muita cautela em relação a isso, que o papel do Congresso deveria ser o de legislar e não o de perseguir. Discussão sobre a tese de mandato de ministros, como tem em outros países, é uma discussão honesta também, que ainda está na Comissão de Constituição e Justiça de maneira incipiente, que lá vai ser debatida. E eu espero que haja muita maturidade dos senadores para tomar a melhor decisão possível em relação a isso. Mas vejo em relação a essas duas pautas uma maioria muito considerável do Senado Federal a favor de ambas. Câmara. Presidente. Na Câmara eu não sei avaliar, eu de fato não conversei com deputados a respeito disso, somente com senadores. O senhor conversou com o presidente Barroso, aproveitou a ocasião para falar sobre isso, porque ontem ele disse que não vê razão para ser mexido no funcionamento do Senado. Não conversei dessa vez, já conversei com o ministro Barroso a respeito dessas questões em outras oportunidades. Mas ontem e hoje não tratamos a respeito disso. Hoje foi um dia de festa, de celebrações. A presença do ministro Barroso no ambiente do Congresso Nacional é algo que deve ser reconhecido como um gesto de deferência do Judiciário para o Congresso Nacional. E, igualmente, a nossa presença no Supremo Tribunal Federal em instantes, também nesse intuito de demonstrar que há harmonia entre os poderes, que os nossos poderes são separados, mais harmônicos, e que o Congresso Nacional afirma nessas discussões é a sua prerrogativa mais sagrada, o tempo que se comemora os 35 anos da Constituição Federal, que é o seu papel de definir as leis do país, que interessam ao Legislativo, que interessam ao Judiciário, que interessam ao Executivo. É normal que discussões de leis e de alterações constitucionais aconteçam no Congresso Nacional. O que nós não podemos fazer é atropelar procedimentos, é deixar de ouvir a sociedade civil, deixar de ouvir os demais poderes, e isso nós jamais faremos. Eu acho que há uma demonstração muito clara de minha parte como presidente do Senado, da forma cautelosa como eu trato todos os temas, permitindo que sejam submetidos às comissões, que haja um debate amplo, não há nenhum tipo de assodamento. Vejam agora essa questão da mini-reforma eleitoral, a prudência que nós tivemos de mandar para a comissão para poder ter lá uma reflexão melhor em relação a uma lei geral no âmbito eleitoral que sirva a todas as eleições, que possa perenizar, para que a gente não tenha uma eleição com uma legislação diferente. A cada eleição tem uma legislação diferente. E assim sucessivamente em relação a diversos temas, como o crédito de carbono, como o próprio marco temporal, que nós encaminhamos às comissões, para duas comissões da casa. Os pesticidas estão sendo debatido agora também nas comissões, não foi levado direto ao plenário. Então nós temos muita prudência de ouvir, de fazer a melhor lei possível, e isso depende, obviamente, de tempo. Não, Marina, não vejo nenhuma crise. Na verdade, quando o Supremo Tribunal Federal define a sua pauta de processos que são que tramitam no Supremo e que precisam ser decididos, eu não entendo isso como uma afronta ao Congresso Nacional, embora eventuais decisões possam encerrar algum tipo de invasão de competência, algo que eu já afirmei. Mas isso não é capaz de gerar uma crise de enfrentamento, uma crise que abale a harmonia entre os poderes. É apenas uma posição do Congresso que determinados itens e temas tratados no Supremo Tribunal Federal devem ser tratados no Congresso Nacional. Assim como eu espero também que haja o reconhecimento de que alterações constitucionais e a elaboração de leis é papel do Congresso Nacional fazer e, consequentemente, diante de casos concretos, a aplicação pelo Poder Judiciário, inclusive com eventual declaração de inconstitucionalidade. Essa é a forma de equilibrar os poderes. E esse reconhecimento de que o Congresso Nacional é a casa que faz as leis, é a casa que altera a Constituição, é fundamental que todos tenham essa compreensão. No final das contas, o que se espera é que haja de cada poder o cumprimento do seu próprio papel e o respeito em relação
ao papel do outro. É isso que nós estamos buscando, por vezes há algum tipo de divergência, algum tipo de ruído na relação, mas nada que faça gerar uma crise, porque tudo que nós não precisamos num Brasil pós 8 de janeiro é uma crise institucional, é uma crise entre poderes. Nós precisamos de união, de reunificação nacional. Os exemplos dados pelos chefes de poderes da República para a sociedade, nesse sentido de que nós estamos buscando uma união para resolver os problemas reais do Brasil, é fundamental que prevaleça. É bom senso no final das contas. O senhor acha que é um contexto adequado, um momento adequado de discutir mudanças tão importantes no Supremo? A gente não tem nem um ano, alguns meses depois de uma tentativa de golpe de Estado. Qual o tempo? Limitação de mandato, enfim, limitar a decisão monocrática. Olha. A mesma conveniência do debate no Congresso Nacional sobre mandato de ministro, sobre decisão monocrática, sobre fim da reeleição, sobre crédito de carbono, sobre regime fiscal, sobre reforma tributária, é o momento que o Supremo também compreendeu de tratar a liberação de drogas, aborto, imposto sindical, marco temporal. Então, cada poder tem a sua autonomia de definir a sua pauta. Então, a pergunta que você me faz deve ser feita também ao Supremo Tribunal Federal. Todos nós compreendemos que é preciso discutir esses temas. O que nós não podemos é fazer dessas discussões de temas, que é algo absolutamente legítimo, motivo de crise. Né? Então, para cada ponto desse, é preciso ter uma reflexão e uma avaliação em relação a esse ponto. Não criar um contexto de que essa discussão decorre de algum tipo de adversidade entre os poderes. Então, vamos discutir a questão das drogas, por exemplo. Nós temos uma percepção de que a prerrogativa da decisão da política antidrogas através de uma lei é do Congresso Nacional. E não pode haver uma descriminalização de um tipo penal que foi concebido no ordenamento jurídico pelo Congresso. Assim como interpretamos que a questão do marco temporal também deve ser uma definição do Congresso Nacional, tanto que foi votada a lei nas duas casas, e agora submetida ao projeto de lei, e agora submetida ao presidente da República. Então, a questão do mandato, nós consideramos que, se isso depende de uma alteração constitucional, é uma decisão que o Congresso Nacional tem que tomar. É evidente que nós podemos ouvir os ministros atuais do Supremo, ouvir ex-ministros do Supremo, mas é uma decisão que o Congresso Nacional, que é o legítimo representante do povo brasileiro, tem que tomar em relação a esse e outros temas. Então, é normal, eu acho que, sem desconhecer que o mais importante para o Brasil nesse momento é equilíbrio institucional, estabilidade entre os poderes, o foco no desenvolvimento do país, na sustentação do regime fiscal, do equilíbrio das contas públicas, a reforma tributária, a geração de emprego e combate à fome. Essa é a nossa lógica de um fim último que deve nos unir. Mas nada impede que haja outras discussões que sejam laterais, igualmente importantes, mas que sejam laterais. E aquilo que for prerrogativo do Congresso, eu vou continuar defendendo que seja debatido no Congresso e não em nenhum outro poder.